Estátua. Vou levar. Eis aqui a estátua. Hnum, o escultor das crianças. Ele lutará contra Apep em seu lugar. O ritual exige a força da sua mente.
Sente-se ao meu lado e medite enquanto converso com os deuses. Cresça, ó luz! Venha a nós, ó luz! Eleve-se, ó luz ascendente! Ó luz! Você que está fora, entre! Ó trevas! Retirem-se já dos olhos dele! Ó Deus da visão, traga a sua luz até ele! Ó Apep, que descansa no abismo! Seja expulso! Desprovido de umidade, venha a nós do córrego! Conforme suas velas rumam ao passado, aceite-o como passageiro em seu navio divino! Hnum, fique ao lado dele e seja seu defensor! Acelera o tempo lá. Cresça, ó luz! Venha a nós, ó luz! Eleve-se, ó luz ascendente! Ó luz! Você que está fora, entre! Ó trevas! Retirem-se já dos olhos dele! Ó Deus da visão, traga a sua luz até ele! Ó Apep! Que descansa no abismo. Seja expulso. Desprovido de umidade. Venha a nós do córrego. Conforme suas velas rumam ao passado, aceite-o como passageiro em seu navio divino. Conforme suas velas rumam ao passado, conforme suas velas rumam ao passado, aceite-o como passageiro em seu navio divino. Acelera o tempo ao lado do vilão. Hnum, fique ao lado dele e seja seu defensor. Cresça, ó luz! Venha a nós, ó luz! Eleve-se, ó luz ascendente! Ó luz! Você que está fora! Ó trevas! Retirem-se já dos olhos dele! Ó Deus da visão! Traga a sua luz até ele! Área de exploração. Aí. Aí.
alguma coisa aqui. Oh, Apep, que descansa no abismo. Seja expulso. Desprovido de umidade. Venha a nós do córrego. Conforme suas velas rumam ao passado, aceite-o como passageiro em seu navio divino. Hnum, fique ao lado dele e seja seu defensor. Cresça, ó luz! Venha a nós! Ó luz, eleve-se! Ó luz ascendente! Ó luz! Você que está fora, entre! Ó trevas! Retirem-se já dos olhos dele! Ó Deus da visão, traga a sua luz até ele! Ó Apep, que descansa no abismo! Seja expulso! Desprovido de umidade! Venha a nós do córrego. Conforme suas velas rumam ao passado, aceite-o como passageiro em seu navio divino. Hnum, fique ao lado dele e seja seu defensor. Thank you.
Cresça, ó luz! Venha a nós, ó luz! Eleve-se, ó luz ascendente! Ó luz! Você que está fora, entre! Ó trevas! Retirem-se já dos olhos dele! Ó Deus da visão, traga sua luz até ele! Ó Apep, que descansa no abismo! Seja expulso, desprovido de umidade, venha a nós do córrego. Conforme suas velas rumam ao passado, aceite-o como passageiro em seu navio divino. Hnum, fique ao lado dele e seja seu defensor. Cresça, ó luz! Venha a nós, ó luz! Eleve-se, ó luz ascendente! Ó luz! Ó trevas, retirem-se já dos olhos de... Ó Deus da visão, traga sua luz até ele. Ó Apep, que descansa no abismo. Seja expulso, desprovido de umidade. Venha a nós do córrego. Conforme suas velas rumam ao passado, aceite-o como passageiro em seu navio divino. Hnum, fique ao lado dele e seja seu defensor.
high position, Gerer. Os deuses amam generosidades. Cresça, ó luz! Venha a nós, ó luz! Eleve-se, ó luz acesa! Ó luz! Você que está fora, entre! Ó trevas! Retirem-se já dos olhos dele! Ó Deus da visão, traga a sua luz até ele! Ó Apep, que descansa no abismo! Seja expulso, desprovido de umidade. Venha a nós do córrego. Conforme suas velas rumam ao passado, aceite-o como passageiro em seu navio divino. Hnum, fique ao lado dele e seja seu defensor. Cresça, ó luz! Venha a nós, ó luz! Eleve-se, ó luz ascendente! Ó luz! Você que está fora, entre! Ó trevas! Retirem-se já dos olhos dele! Ó Deus da visão, traga a sua luz até ele! Ó Apep, que descansa no abismo! Seja expulso, desprovido de umidade. Venha a nós do córrego. Conforme suas velas rumam ao passado, aceite-o como passageiro em seu navio divino. Hnum, fique ao lado dele e seja seu defensor. Thank you.
Pacharempta deve ser informado. Ele aguarda no palácio. Preparei cavalos aqui perto. Vamos correr, como fazíamos em Siwa. Ah, só se estiver a fim de perder. Falar é fácil. Quero ver se sabe fazer. Coma a minha poeira! Qual é o prêmio da vitória? Como você. Você nunca vai descobrir! Você é mais lerdo que Ramsés, e ele já morreu faz alguns anos. Não vai manter esse ritmo! Vou sim! Rápido, animal, rápido! Eu não posso perder! O resultado esperado! Se está tão confiante, vamos correr de novo. Não há tempo. O que está acontecendo? A rainha logo vai se pronunciar. Vamos lá ouvir. Por sua culpa, os deuses amaldiçoam a terra, retendo as cheias do rio. Mas, com a ascensão da deusa viva ao trono, as águas novamente irão subir. Comigo, Mênfis reluz como rubis cravejados em ouro. Comigo, o Egito triunfa! Não posso perdê-los. Para eles, devo ser a voz da deusa. Minha rainha? A moléstia do touro Apis persiste? Descobrimos a causa da doença dele. Foi envenenado. Quem fez isso? As sacerdotisas gêmeas. Passem elas até a morte em um touro de bronze. Deusa, não! Elas foram coagidas. Um sacerdote de Anubis de lenço azul e que tosse raptou o irmão delas. Hetepe? Mas ele faz parte dos meus conselheiros. Quem vive a nossa sombra é quem menos merece confiança. Se até o Hetepe está contra mim. Sua esposa e seu filho foram ameaçados, mas agora estão a salvo. Podemos superar isso. Os sacerdotes de Anubis vão realizar rituais no grande templo. Procure pelas máscaras. Minha lâmina serve como a dele. Não, Aya. Deixe comigo. Tanto faz quem vai matar o sacerdote, mas que seja feito antes de irmos a Heráclion ao norte. Espera. Tiptanum, o pai, sopre força para guiar teu braço. O sopro do deus acelera teu caminhar. Encontra Tepe entre os sacerdotes de Anubis nessa fila. Ok. Thank you.
é o Edeb? O Etep se esconde entre seus irmãos. Quantos sacerdotes a cidade precisa? Nick, any sejeriet? Só um dos sacerdotes tem de morrer. Preciso atacar com cuidado. Thank you.
Derramei sangue inocente. Este ato vai pesar contra mim na balança. Louvado seja Osíris, vossos braços são eternos, não sabeis o que é corrupção. Louvado seja Osíris, vossos braços são eternos, não sabeis o que é corrupção. Anubis, proteja os escolhidos! Você devia ter ficado longe daqui. Não vai escapar assim. Proteja o Neb! Merda, o Neb caiu! Estátua. Eu vou levar ela para o vidente. Imóvel como os braços e as pernas de Osíris. Só um dos sacerdotes tem de morrer. Preciso atacar com cuidado. Hmm.
azul vem a costa. Beleza. Achando que é especial, é? Ei, o quê? Decision, Gere. Lagarto, o sacerdote que amaldiçoou Mênfis. Eu sirvo apenas ao Egito Antigo. Mas o Egito Antigo cobra caro. Inocentes mutilados. Crianças arrancadas do ventre. O nome do sumo sacerdote manchado. O nome dele já estava na lama antes. As massas são o rebanho dos deuses, conduzido pelo açoite do pastor. Você não é diferente, Bayek. Você é gato! Vontade é o que me conduz. Não o dedo. Ah, sim? E quem brande o açoite contra suas costas? Quem exige que corrompa seu cá com a minha morte? Eu tenho meus deuses. Vá aos seus. Rapaz, esse daí foi mais fácil que os outros. Com sua morte, a maldição de Mênfis foi quebrada. Devo ir informar aos outros. O fedor no vento. Mais uma maldição de Mênfis. Vou falar com os sacerdotes mencionados na anotação. O nariz da Aya é mais apurado.
Ela saberia dizer a origem do fedor em um instante. O quê? Você devia ter ficado longe daqui. Se quebrou. Você já perdeu um filho, então deve entender que o medo de uma mãe é perpétuo. Igual a raiva de um pai. Medo e raiva são respostas à fragilidade da vida. Por favor, permita-me as lágrimas. Neb, poderia me acompanhar? Ela deseja privacidade. Posso fazer algo para ajudá-la? Ela encontrou um ritual de proteção em um pergaminho antigo. Faltam só alguns ingredientes para... Eu estrarei. Não agora. Espere, Neb. Almas impacientes guardam problemas. Minha senhora precisa de partes frescas de aves sagradas. E você poderia trazer um talismã da fertilidade em faiança azul? Existe uma loja ao sul da bacia do templo, onde se vende esses itens. Encontro você mais tarde na estrada para as pirâmides. Que você prospere. Vou pegar o item do ritual primeiro. Depois caço as aves. Que eles permaneçam imóveis para jamais se corromperem. Que eles permaneçam imóveis para jamais se corromperem. Que eles permaneçam imóveis para jamais se corromperem. Saiu da frente! Ande! Vai! Saiu da frente! Uou! Position, get it.
Minha rainha, eles apenas defenderam a vida do irmão deles. As maldições não vão mais incomodar. Retebe. O que poderia ter levado ele a essa loucura? Memphis é sua de novo. Nossa. Com essa questão resolvida, vamos finalmente poder preparar o Festival de Apis. Que o Ka de Etep seja devorado. E que os assassinos de Rem sejam os próximos. Download demorado. É uma agonia te deixar, mas preciso ir sozinha. Aya! Tenho um dever a cumprir. Aonde o dever a levará? O norte, para incendiar o mar. Eu confio em você. Espero que voltemos a caçar juntos. Até lá, vamos aproveitar esta noite. É, só falta agora o crocodilo. Bom, temos muita missão. Vamos para uma missão secundária.
Uhul! Midjai! Midjai! Vem aqui! O que esse barqueiro quer? Você me aceitaria como companheiro de viagem? Eu aceito um novo título. Que tal Tutmés, o Temível? Eu viajo só. Entendo. Você ficou sabendo sobre o palácio? Crocodilos invadiram os corredores. Terrível, tantas mortes. Fui contratado para matar os bichos, mas alguém coloca sangue na água para atiçar eles. E você quer minha ajuda? Sim, sim. Uma mandíbula de crocodilo para você é igual a um mosquito. Mate os crocodilos perto do palácio e eu te dou metade do que cobrei. O que me diz, Medjai? Sou bom em matar crocodilos. Ah, sabia que podia contar com você. Medjai, o forte. Medjai, o majestoso. Medjai, o... Deixa pra... Espera. Covil... Rima com varonil. Perdi a chance. Todos ficam de frente com o palácio. Ué. Ah, Neck! Nem o deus crocodilo causaria esse caos. Estão bem mais agressivos que o normal. Thank you.
Artemis vai gostar da pilha de crocodilos que acabei de criar. Gostar, criar... Ah, essa não. Ele está me influenciando. Pare com tudo no caçador. Palácio com caverna? Lá fora essa merda. Agora sobe. Está esperando a caverna sob o palácio. Sob o palácio. Sob. Vai sim. Olá, olá! Volte mais tarde quando o céu for escuro. Essa noite eu prometo revelar tudo. Um dia encontrei um Medjay dos mais poderosos que afastou os crocodilos.
Espera, isso rima? Ainda me falta uma pista, Medjay altruísta. Volte esta noite. Olá, olá! Volte mais tarde, quando o céu for escuro. Você tem uma vida fácil, não? Indo de lugar em lugar. Não diria que é fácil. Ponte apelo escondido. Nosso. Ponte apelo escondido, nossas proximidades. Ainda me falta uma pista, Medjay altruísta. Volte esta noite. Pensando melhor, Tutmés, o temível, não soa tão bem. O que me diz de tudo?
Você é muito atrevido, seu filho da puta! Essa noite eu prometo revelar tudo. Você tem uma vida fácil, não? Indo de lugar em lugar, vendo o mundo. Não diria. Galera, trabalho mais de uma hora aqui. Próximo live aqui de Curiosos. Continua aqui, ó. Entrei a série.